vamos iniciar o unboxing da minha primeira compra de itens para o estudo de tarô. Nesse pedido, eu fiz a opção de comprar itens que vão me auxiliar. Inicialmente no entendimento básico do tarô, para complementação do conteúdo que o curso vai me oferecer. Então, são 2 livros e um kit do livro com o baralho de White, que vai servir como referência para estudo inicial até, inclusive, o fim do curso, mas que é uma interpretação bastante comum, né? Ela tem simbologia básica e é ele que vai pautar, então, todo o aprendizado no curso e, posteriormente, vou iniciar estudos, então, em outros tipos de tarô que o próprio curso vai oferecer e também pretendo, então, depois me aprofundar no tarô sobre a perspectiva de estudo e de interpretação do Jung. Então, a gente vai dar uma olhadinha em cada um dos itens. Bom, primeiro vamos trabalhar aqui com o livro da História do Tarô. Foi um livro que eu vi recomendado em vários lugares que eu consultei, fazendo leitura sobre conteúdo de estudo para entendimento inicial. Esse livro ele conta com informações e imagens, principalmente, que são inclusive raras, porque são informações que essa historiadora levantou. Ela fez toda uma pesquisa no Museu da França. Ela, além de historiadora, ela é também taróloga. Então, ela tem propriedade, né, nos 2 assuntos para fazer o levantamento dessas informações. Então, os 3 livros, na verdade, o do tarô especificamente, eu não sei se ele tem capa dura, mas o do Jung e esse aqui tem. Então, é uma edição muito bonita. Ele trata da história do tarô de uma maneira profunda. Ele vai mostrar aqui, ó, a interpretação dos arcanos maiores, um a um, e vai fazer referências aos principais tarôs depois, inclusive falando não só sobre estética, mas também sobre a história, né, que deu origem a esse tarô, a pessoa que desenvolveu, enfim. A gente tem, ó, ele é todo ilustrado, é muito bonito. Ele vai ter aqui, então, cada um dos arcanos maiores e, posteriormente, aquelas informações sobre outros tipos de tarô. Livro novo, cheirinho de novo, faz tempo que não tinha um livro assim. Então, essa leitura vai ser bastante interessante e valiosa para elaboração de conteúdo sobre o tarô, que é algo que eu tenho interesse em disseminar e divulgar para que as pessoas se interem mais a respeito do que o tarô pode oferecer e principalmente como ferramenta de autoconhecimento, não exatamente como uma ferramenta de adivinhação, tá? Ele tem um leve amassadinho aqui nessa quina, porque a caixa foi jogada pela empresa de entrega, que é algo que eu vou informar para a Amazon. Os 3 livros foram comprados na Amazon mesmo, não foi em loja parceira. O preço saiu bastante acessível. Inclusive eles parcelam, o frete foi gratuito e chegou bastante rápido. Triste a questão do livro tá ali prejudicado um pouquinho, para mim que sou
exigente, assim, com a qualidade do material, fico chateada, mas ok. Não vai ser um problema. E esse livro aqui sobre Jung e o tarô, ele foi escrito por uma pessoa que trabalhou diretamente com Jung, foi inclusive, eu acredito, aluna dele, que é a Sally Nichols. E ela, então, não, esse livro não é de capa dura. Ela vai mostrar um pouco sobre a teoria do Jung, ela vai mencionar, mas sempre enfocando, ó, ela vai trabalhar isso bem especificamente dentro do tarô. Então, ela vai falar aqui sobre os arcanos maiores e depois a gente até tem um índice aqui das ilustrações para se quiser achar posteriormente, meio que remissivo. E ela desenvolveu um outro livro além desse, falando sobre ainda o tarô na perspectiva do Jung, e ela inclusive menciona aqui no livro que ela utiliza, né, as referências, as imagens que a gente tem aqui nas orelhas, são do tarô de Marsella. Então, foi baseado nesse tarô que o Jung elaborou as suas interpretações, e verificando mais informações sobre o tarô junguiano, que é uma ferramenta utilizada dentro da terapia de análise junguiana, que o escritor Robert Jung elaborou um tarô com a arte própria baseada nessa teoria. E então essa é uma aquisição para ser feita ainda um pouquinho mais para frente, depois que o curso acabar, mas existe um tarô voltado para essa ótica, e ele inclusive tem então uma trilogia de livros que vai tratar sobre a interpretação, sobre a psicologia associada ao tarô. E aqui, ó, esse é vendido como kit, então ele deixou descrito que seria dessa forma, que vem um livro e um baralho. Agora, o que a gente precisa fazer, considerando o curso, é ter acesso às cartas que estão aqui para fazer os exercícios que são propostos de análise das cartas uma a uma pela pessoa que está estudando, para poder começar a fazer referências sobre as suas impressões no tarô, né? Naquelas cartas específicas de White, que são as de uso inicial. Então, aqui o baralho e o livro que vem junto. Então, realmente, ele também não tem capa dura, é um livro de capa comum, mas ele vai trazer as interpretações de cada uma das figuras, mas ele dá uma prévia aqui sobre a história do tarô, algumas informações que sejam relevantes, tipos de tarô, e ele tem também no fim, após a interpretação de cada uma das cartas, ele tem também algumas sugestões de tiragem das cartas. Então, ele é um livro completo, ele é básico, a primeira leitura, junto, né, com a atividade do curso, vai ser desse livro, e posterior, então, a história do tarô. Aqui o deck, ele vem com uma embalagem plástica protegendo. Dá para reutilizar, não precisa guardar fora, pode manter. A carta é plastificada, é brilhosa, ela reflete bem. E vem já na sequência o deck
todo prontinho. Então, a carta é grande, ela tem o tamanho praticamente da mão. As cartas são super bonitas, tem uma leitura nova, a imagem ela não é exatamente a original, ela tem um tratamento já, mas existem versões de White que são as antigas, as originais, que tratam a imagem com a roupagem original dela, com irregularidades, com pequenos detalhes assim, que dão a impressão de realmente antigo. Então, a partir de hoje já dá para começar a estudar, iniciar o primeiro módulo do curso, e é o que vai ser feito daqui para frente. Próximas compras eu volto para mostrar, e conteúdos que eu vá produzindo vão muito provavelmente sair desse material inicial que tá aqui.